E fala, galerinha! Beleza? Vindo na área trazendo mais um jogo aí para vocês. Desta vez com o AZ Racing 4x4. Eu vou criar um novo perfil aqui, né? Pra vocês saberem como que é aí. Eu vou deletar. Vamos lá. Vou colocar aqui meu nome. Opa! Nome. Aqui tá as informações do piloto, mas eu não gosto desse cara, eu gosto desse aqui, ó. Cadê você, meu parceiro? Cadê ele? É um executivo, tem 38 anos e começou sua carreira bem simples e alcançou o sucesso graças ao seu espírito empreendedor. Ele veio para o off-road pela atmosfera da amizade e do apoio mútuo, diferente do mundo dos negócios. Ele periodicamente patrocina eventos de off-road como um esforço no desenvolvimento desse novo esporte. Então, dá um ok aqui, né? Aí, dá mais um ok. Configurações aqui, controles. Por que controles? Porque eu vou botar no câmbio manual, velho. Aqui também tem que alterar, né? Aqui no chip, tudo conta. Por que manual? Porque, pô, manual é o que liga, né, mano? Nossa. Já pensou você fazendo trilha com carro automático? Não sabe, mano. Então vamos lá, campeonato. Mapa da Rússia. Aqui você pode escolher a região da Rússia que quer pilotar. Quando você estiver no campeonato e ganhar pontos nas corridas necessárias para abrir novas pistas. Quando uma nova pista é aberta na região, um símbolo aparecerá acima do ícone da região, que no caso será um ponto de exclamação, significando uma nova pista, e um asterisco indicando o nível final decorrente no campeonato. Então estamos aqui na Rússia Central, né? Tem 5 níveis mais a final. Então vamos continuar. Esta tela te permite escolher a corrida para participar ou visitar a garagem para preparar seu carro para a corrida. Então vamos nessa aqui mesmo. Ah, a garagem, vai. Mostra os carros que estão na sua garagem. Blá blá blá, sabemos. Então, loja de carros. Aqui tem 15 mil réis. É um modelo de combis isso aí. Eu não sei o exato. Nossa. Não sei o exato. Mas quem souber aí, deixa aí nos comentários, tá? Que modelo é esse? Se realmente é uma combis. Eu sei que... Nossa, qual é o nome do carro, mano? Aqui. O AZ... É 2206. Quem souber aí, por favor, deixa aí nos comentários, beleza? Mas eu não... vou usar esse modelo. Tem esse outro jipinho aqui que eu gosto muito dele. Tem esse aqui, né? Carrega o... Demora assim mesmo a carregar. Esse aqui é chamado de Patriot. Não sei se é assim mesmo que é chamado. E aqui tem a caminhonete. Mesmo estilo desse aqui. O nosso, desse aqui. Só que é a caminhonete, né? Então, vamos para o nosso jipinho. Aqui, 15 mil réis. O preço do carro é 6.845. Com esses 15 mil réis, eu posso comprar até esses dois aqui, mano. Mas eu vou comprar esse. Aqui, comprar. Aí sobra um dinheirinho aí. Vamos, ok. Essa aqui, né? E ok. A descrição da corrida. Uma breve informação sobre corrida pendente. O trial é uma corrida numa pista com obstáculos. Você deve dirigir somente na pista e ficar entre os obstáculos. Você pode derrubar os obstáculos sem sofrer nenhuma punição. Pistas irregulares, subidas de lama. Esses são obstáculos naturais que você encontrará durante seu primeiro desafio. Tenha cuidado e não esqueça de acionar a tração nas quatro rodas. Boa sorte. Se a gente chegar em primeiro lugar, a gente consegue 800 réis com 5 pontos. Em segundo lugar, 550 réis com 4 pontos. E em terceiro lugar, 350 réis com 3 pontos. Então provavelmente a gente vai sair daqui, né? Fazer essa... trilhar aqui por esse caminho muito louco. E vamos iniciar. Ah tá, iniciar a corrida. Já temos já uma imagem de carregamento bem louca. Então galera, assim que esse jogo saiu, eu ganhei, né? Meu pai comprou pra mim. Acho que ele nem sabia, mano, que esse jogo tinha saído. Mas assim que saiu, ele comprou, mano. Foi, eu fiquei assim,
super feliz, né? Nossa, eu tô com um joguinho aqui, pá, acabou de sair. Nunca tinha ouvido falar nesse jogo, então, porque tinha acabado de sair, né? Realmente tinha acabado de sair. Ah, dane-se. Então, é um jogo super leve, né? Antigamente, meu antigo computador, nossa, mano, era uma beleza, uma beleza, uma beleza. Esse jogo aqui, vamos supor, se a gente faz 7 minutos aqui. Sei lá, na vida real levava uns 20, mano. Porque, nossa, travava virado no raio, mano. E esse jogo é super leve, galera. Nem, também nem ocupa tanto espaço na memória RAM. Então dá pra vocês terem ideia aí de como que era aquela máquina, né? Então, eu também achei que esse jogo ele é um pouco realista, né? Não é tão realista como o Euro Truck ou coisa assim, mas é, dá pra se jogar e dá pra se sentir assim, como se fosse dentro de um carro off-road. Então vamos lá, primeiro lugar, a gente já sabe, né, o preço. Então a gente tem que chegar em 7 minutos e 20, mano. O ronco, mano. O ronco é bonito, hein? Engatar aqui, não vamos perder tempo não. Vou acelerar mesmo com tudo. Deixa eu ver, câmera é aqui. Uma câmera de. Aê, tem música. Cadê o farol? Que farol tem? Ligar o farol, ué. O bagulho é doido, negão. Cadê? Pra onde? Ah, não, mano. Uma câmera de fora mesmo. Uou! Será que a gente consegue chegar em 6 minutos, mano? Nossa. Acho que não, hein? Uou, devagar! Não dá prejuízo aí na suspensão, porque, mano. Suspensão deve custar caro, hein? Esses carros aí, mano. Nossa, cara. O jogo não teve pena da suspensão, mano. Os produtores aí do jogo, né? Passar com meio de banda. Uou! Lascar tudo aqui de primeira, eu não quero nem saber. Eu não quero ver o carro atolado. Vai, vai, vai. Nossa, mano. Então teve que traçar. Acho que pra traçar é aqui na letra B. Aí passou pra traseira. Agora foi nas quatro. Aqui. Joga a primeira. Se não me engano, aqui 30 que tem que passar. É isso aí. Chega em 3.000 giros, tem que trocar marcha. Legal. Viu, brother? Isso que eu acho que ele é um pouco realista. Eu nem sei, mano, se é assim mesmo, né? Meu pai tem um carro aí, 4x4 também, mas eu nem sei mesmo. Oh, como é que é esse esquema aí? Depois eu vou procurar saber direitinho, ver se é assim mesmo, né? Pelo menos eu sei que uma coisa que na vida real acontece, e aqui no jogo também, é. Pode traçar, por exemplo, tirar. Nossa. Por exemplo, ele tá ali no 4H, que é 4x4. Posso mudar para 2H com carro em movimento. Mas no carro lá de meu pai diz que vai trocar até 100 km por hora. Passou de 100 km por hora, ele não troca mais. Então tá aqui, passei ali para traseira. Uou! O carro parece que anda mais na traseira, mano. A segunda, oh, amiguinho aí, buzina, é aqui, aí, buzinha bem da hora, mano, bem legal mesmo. Então vamos lá, 2 minutos ainda. Nossa, mano, eu tô achando que a gente atrasou, hein? 2 minutos a gente tá aqui ainda. Nossa, mano, tem que chegar, nossa. Se ele vai chegar em primeiro lugar. Tem que chegar em primeiro lugar. Falou. Aí lascando tudo aqui. Quero chegar em primeiro lugar. Dane-se a suspensão. Qualquer coisa a gente faz um cheat engine aí. Muito louco. Eu não quero nem saber. Vamos lá, vamos lá. Essa ladeira aqui é muito louca, mano. A gente tem que subir com tudo. Nossa,
As tentativas. Tem que ser rápido aqui, jogo rápido, jogo rápido. Olha, não vamos precisar traçar. Uhul! Então vamos lá! Eu não lembro mais desse caminho aqui, mano. Ele tá apertado, tá difícil enxergar. Aqui tem uma ribanceira, nossa! Vai, mano, 4 minutos. Vamos lá, a gente tem que acelerar. Passou, passou, passou. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Uou! Nossa! Ah, vamos lá, vamos lá. Tem que andar aqui mesmo com tudo. Vamos lá. Agora não tem negócio de pena, mano. Tem pena é galinha, parceiro. Lascar tudo aqui mesmo de primeira. Não quero ver o bruto atolado. Nossa, mano. Não sei se vai dar pra gente chegar em primeiro, não, mano. Acho que ainda falta muita coisa pela frente. Correr, mano, 6 minutos. Eita, vai, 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 acho que é ali que termina, hein? Hey, galera! Conseguimos continuar! Nossa, galera, eu juro que, mano, essa deu pra apertar o coração. Nossa. Aí, ó, nosso troféu de ouro, primeiríssimo lugar, R$800 a gente ganhou, nossos 5 pontos e 200 pontos de bônus, então vamos continuar, né? Continuar, garagem, vamos reparar, você pode reparar seu carro, não pode ter danificado, não tem aqui, nossa, só R$3 para consertar o carro? Nossa, custo total do conserto é 100. Nossa, mano, barato, hein? Então vamos reparar logo tudo, né? Tem dinheiro mesmo, então vamos lá. Ok, vamos equipar agora. Vamos ver o que é que dá pra fazer. Oficina de equipamentos. Um lugar para comprar numerosos upgrades para seu carro. Bem como calibragem da performance, da carroceria e rodas. Atenção! A calibragem da carroceria é somente para incrementar. Exemplo, você pode calibrar a carroceria em sequência A, B, C e D, ou fazer um upgrade para a classe D imediatamente. Contudo, depois de fazer o upgrade para a classe D, você não pode voltar para as classes A, B e C. Neste caso, você precisa comprar um novo carro e calibrá-lo novamente. No caso, nossa, mano, calma aí. Ficaria bem bonito, hein? E esse aqui? Nossa, mano. Nossa, só da pódio. Ih, mano, só essa aqui, né? Ah, pelo menos alguma coisa, né? Diâmetro 33. Borracha mais macia e sulcos especiais deixa esses pneus mais apropriados para atravessar lamaçais e breves. R$950. Ah, vamos comprar, ué. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. Não, não, não. Mas nada, mano. Então não, ok. Ok. Vamos voltar. Galera, então é isso aí, né? Obrigado por assistir o vídeo até aqui.
Se você gostou, deixe seu joinha aí, deixe seu like aí, né? Não se esquece aí de se inscrever no canal, beleza? Se quiser compartilhar esse vídeo, compartilha aí com seus amigos, com a família, seus colegas de escola, seus colegas de trabalho, mano. Eu não sei, o que você quiser compartilhar, você compartilha. Não esquece de curtir nosso fanpage, vai estar aí na descrição do vídeo, tá? Lá sempre tem informações aí, né? Passa aquilo lá, então beleza. Então é isso aí, galera. Até a próxima. Valeu e... Fui!